Os preços da gasolina e da energia elétrica, que vem assustando, os brasileiros, com altas constantes desde o ano passado, devem ter reajustes mais brandos em 2019. A Petrobras reduz o preço da gasolina vendida nas refinarias e os postos de combustíveis de Rolim de Moura vem acompanhando essa redução. Próximo final do ano, agora uns dois meses antes de chegar ao final do ano, foi que começou dando a redução. É, tanto na gasolina quanto no diesel também, que teve uma boa redução também. E nós esperamos que possa ter mais alguma redução. Se tiver, nós vamos repassar. De acordo com o gerente de atendimento, o preço médio da gasolina recuou em Rolim de Moura neste final de ano. O litro da gasolina foi até R$ 4,83. A era está a R$ 4,49. Já esteve já um preço mais alterado. Ela já estive, chegou até o ponto de 4,85%. preço de promoção nós vendeu aqui. Só que nesse momento agora nós estamos vendendo a 4,49. De acordo com a Petrobras, a política de preços da empresa para a gasolina e o diesel vendidos a distribuidoras tem como base o preço de paridade de importação. Para os postos, essa redução no valor do combustível na refinaria reflete mais lucro na hora de abastecer. A gente não consegue é, reduzir sem que não tenha redução lá em cima na, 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 na refinaria. No atacado houve queda de 14,9% em dezembro e de 3,6% em 12 meses. Isso indica que os motoristas ainda poderão ser beneficiados por novas reduções que, por enquanto, atingem apenas as refinarias. Depois que tiver redução, ficou até melhor de trabalhar. Porque as pessoas vêm mais ao posto, né? Ele abastece mais, né? Como o preço tem essa redução, o pessoal consegue rodar mais, né? Porque aí melhor no bolso do consumidor. Na comparação com o mês passado, a gasolina ficou 4,7% mais barata, em média para os consumidores. Segundo o Edson, ainda há muita gordura acumulada nos preços da gasolina para queimar este ano. Ainda está alta? Pode baixar um pouquinho mais, se aí. Acho que ainda tem que abaixar um pouco mais para poder encher o tanque. Tem que abaixar. Eu, eu, eu ando aí só de 100 em 100 ou de 50 em 50. Acaba pesando o bolso. Não consegue encher o tanque de jeito nenhum. Está fazendo cinturinha já no tanque. Obrigado.